alto do morro indo para São Thomé das Letras. Só que chegamos numa situação que a estrada... Aí mesmo assim a galera resolveu atravessar o barro. Que o barro na verdade tinha muito cascalho ali, então dava pra passar de boa. Então todo mundo aqui de boa. E eu e o Celo fui pro meio do mato mesmo, mateiro louco. Alguém quer dar um depoimento aí? Ah, dizer que deu tudo certo e a gente já tá chegando, falta acho que uns 10 km. Já tá em São Thomé. Só Pedra. Só. Real, Aqui na porta. São Thomé das Letras. Estamos quase lá. Faltam uns 20 km. Então, paramos aqui para tomar uma. Eles já estão lá tomando. Chegando em São Thomé, galera quebrada. Falta mais uns 9 km. A gente parou para tomar uma asinha aqui para dar uma relaxada. Beleza? Boa, não. E aí, o que vocês estão achando do primeiro gole de São Thomé? Muito bom o primeiro gole. Agora foi que nem uma água. Então é isso aí. É isso aí, Caqui. Aparece na fotinha. Vai, já tá filmando. Alto, velho. Quando a Cachoeira deu uma pousada no campo, resolveu parar o carro, então o giro a pé pra ver se acha. Essa aqui é toda doida. Aqui. Detalhe de árvore, né? É. Vamos pra baixo também o rolê.
de lá. Escadinha da casa. De onde o pessoal tira pedra. Legal? Vamos dar uma filmada ao redor. Está no ponto mais alto.